Olá, muito boa tarde. Obrigada por, estarem, obrigada por estarem aqui. Hoje, como disse o Pedro, é o último dia do Fólio, que este ano nos pôs a pensar o que é que significa inquietação, essa palavra que é mãe de tantas outras, e quais são as diferentes inquietações que coletiva ou individualmente nos, nos assaltam. Nesta conversa, que nesta tenda é a última do festival, temos um objetivo. Que eu já as mim acho difícil, vamos tentar, eh, ver se conseguimos eh, falar um pouco em torno do conceito de culpa, que é um conceito muito forte na nossa civilização judaico-cristã, eh, e por isso estou muito, muito bem rodeada de duas escritoras eh, que, em geografias distintas e de ângulos também diversos, têm abordado este, este tema. Tenho ao meu lado a Catherine Engberg, bailarina, coreógrafa, escritora dinamarquesa, que escreve sobretudo thrillers, que é uma grande tradição escandinava, na qual ela é exímia. E tenho aqui também a Natália Timmerman, uma escritora e psiquiatra brasileira da cidade de São Paulo, que nos veio visitar. Eu gostava de introduzir só. Algumas, alguns pontos que podem servir à nossa conversa quando falamos de culpa nós nem sempre falamos de algo tão identificável ou tão específico quanto a tristeza a dor ou, o ódio ou mesmo o amor não é a culpa às vezes é aquele sentimento que que é uma espécie de chão para todos os outros no qual se apoiam se vão apoiando decantando os outros Hum, ou seja, está lá, mas está escondido e vai, hum, digamos, tingindo, por vezes minando, as nossas ações. Uh, ora, se formos ao dicionário, eu fiz esse exercício: hum, culpa aparece como delito, crime, pecado. Temos pecado, abocado bocado com a Catherine, estávamos a falar das diferenças entre a palavra culpa para uma. Para os países, por exemplo, com tradição protestante e os países com tradição católica, podemos mais tarde abordá-la. Um, a culpa é também uh, falta voluntária com o dever, um, causa de um mal. Ora, gostaria de começar por este desafio, que eu é de definir, lançando -o a duas pessoas que usam a palavra, que trabalham com a palavra. O que é a culpa? Catherine. okay. <clears throat> let me define it. Um, that's an, a very difficult opening question. Um, guilt, sorry. no, no, guilt is uh, actually, i think, one of the arch emotions of a human being. Uh, a person, obviously, a person who is not able to feel guilt is by definition a psychopath. so it is always with us. it's an important emotion to have. Um, and i would never trust a person who said that they were not in doubt or not feeling regrets uh, and not feeling guilt. So, so it's a major part of being a human being. Um, i think guilt is, um, well, basically it's the buffer between um, uh, this, the the calm and the utter chaos of life. guilt is what keeps us on the very narrow, um, how do you say, the, the balancing rope over the cha chaotics of the world. The, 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 how do you say, the rod that you're holding is guilt. that's what keeps us on the string instead of falling down. that would be my definition. natalia, concordas? O que para ti a culpa? Primeiro, queria, da boa tarde, agradecer ao Fólio Pedro pelo convite, a presença de quem está aqui nessa última mesa do festival, e, e, e vocês, minhas companheiras de mesa. Um prazer estar aqui com vocês. É eu acho que eu tenho pensado é, sobre a culpa talvez mais como é, psiquiatra do que como escritora é, mas na verdade isso num segundo momento porque eu penso sobre a culpa acho que é, em primeiro lugar como alguém que sente culpa e eu acho que essas, esses dois jeitos de pensar como psiquiatra como escritora não deixam de ser jeitos de trabalhar as minhas questões mais profundas e é, cresci numa. Sou, uma, sou de uma família judia, é, sou uma pessoa que tem a culpa sempre pronta para ser sentida, acho que até excessivamente. E, é, e aprendi, acho, é, na prática clínica, de supervisão, a entender a, a culpa, não essa culpa. É, é, que é externamente identificável, até condenável, uma culpa que é mensurável. Eu acho que estou falando de uma outra culpa que é uma culpa mais íntima, essa que é o chão de todos os sentimentos, como como você fala, e, e essa que é crucial até como lastro é, da humanidade de uma pessoa. É, eu acho que é a culpa. Quando a gente está sentindo essa culpa, a gente está em dívida com a gente mesma. Culpa é dívida consigo mesma, mais do que com os outros. E o que, que isso quer dizer? Quer dizer que tem algo que talvez eu pudesse ter feito diferente. É, e, e eu acho que é, na nossa relação com, com as outras pessoas, não sei se a gente vai falar de perdão também ao longo da, da nossa conversa, mas eu gosto muito é, de uma autora é, chamada Hannah Arendt, que vocês com certeza conhecem, e que fala da ação humana como e acho que isso tem muita relação com a culpa é, como. É, imprevisível e irreversível, né? E, e acho que é, isso tem toda a ligação com a culpa, o fato de que a gente faz algo e as consequências disso a gente não tem como desfazer e a gente não tem como prever. E o perdão que acontece na relação entre as pessoas é que é, é quase como a capacidade de tirar de uma pessoa a culpa que ela está sentindo, acho que é, é quase como se fosse uma mágica e que no fundo não acontece, né? Porque sendo culpa a dívida com a gente mesmo é, é o remédio para isso, né? Para essa é um dos remédios a promessa e o perdão. Né? Então acho eu acho isso belíssimo, né? Esses dois capítulos da condição humana: a irreversibilidade e o poder de perdoar e a imprevisibilidade e o poder de prometer. E acho que isso tem muita relação com a culpa mesmo. A culpa é uma espécie de lastro. Vamos, gostei muito dessa, dessa definição. Há um tipo de culpa, de facto, que é existencial. Hum? É, é um pouco o ambiente, é aquilo pelo qual é aquilo que nos faz ser humanos, não é? Um, e essa culpa surge e esta pergunta dirijo à Natália, é quando perdemos alguém que, lhe soube que, que, que quando perdemos alguém. Um, a Natália escreveu um livro belíssimo que se chama As Pequenas Chances, que saiu cá em Portugal há muito pouco tempo, este ano. Um, e nesse livro, entre outras coisas, fala da dor e também do sentimento de culpa de quem sobrevive. Um, nós sabemos que os sobreviventes dos mais variados massacres, uh, guerras e atentados e dos maiores tormentos da humanidade têm um sentimento de culpa, não é? E sabemos que a morte do outro traz culpa. Que culpa é essa, Natália, do sobrevivente? minhas é, pequenas chances, é, eu, é, eu trago essa culpa. É, é muito difícil falar de sentimento é, sem que ele seja colocado em prática. Eu acho que a literatura ela ela ampara a gente nesse sentido, é, instaurando... Cenas, ações em que a gente consegue quase enxergar os sentimentos. E, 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 tem, e são, não, são, não precisam necessariamente ser grandes é, cenas e ações, às vezes são muito sutis, é que a gente consegue enxergar coisas é, que talvez sem isso a gente não conseguisse. É, quando meu pai estava doente, e o, e o livro é baseado é, numa vivência autobiográfica de estar tá muito próxima da morte do meu pai por câncer, por cancro, né, como se diz aqui em Portugal, é, linfoma. E, é, e meu pai, a gente na última viagem que ele fez, é, que foi uma viagem de Ano Novo, ele estava lendo um livro e meu pai era um grande leitor. E eu. Também sempre quis ser uma grande leitora como meu pai. E aí toda hora eu via em que página ele estava e comparava com quanto eu já tinha lido, quase como competindo com meu pai. Só que meu pai morreu e não conseguiu terminar de ler o livro que ele estava é, lendo. E aí me veio uma culpa abissal por ter competido uma, com meu pai. Nesse, era algo assim, é, é, é muito, é, é muito singelo assim, é quase... É, imperceptível assim como é uma coisa que se a gente não para talvez só por ser escritora eu eu preste atenção nisso né e, e psiquiatra né, essa combinação de perceber essa, essas sutilezas que às vezes a gente deixa passar e depois escrever para registrar e aí, então essa eu, eu competi com meu pai eu, eu ele ele para ver quem estava lendo mais rápido né isso me veio ou, ou então uma, uma compreensão equivocada meu pai é, nessa viagem ele já estava de novo com uma recidiva do câncer mas a gente não sabia a gente achava que ele estava curado e ele se queixava de dor se queixava de dor e a gente interpretava como uma maneira de acreditar que ele estava bem a gente interpretava aquilo como ah ele tá ele quer a nossa atenção ele está é, acostumado com todo mundo ao redor dele e, e, aí, e, e aí, eu lembro de uma cena em que a gente estava voltando para casa, ele não conseguia andar direito, então a gente estava, depois de comemorar o ano novo, é, no carro, levando ele para casa, e aí atravessou um grupo de meninas, todas vestidas de branco, era uma cena muito bonita, assim, atravessando a rua, e meu pai, nesse momento, parou de gemer. E aí eu falei: Olha só como essa dor que ele sente, pensei na hora, automaticamente, não é tão séria. Querendo que meu pai estivesse bem. Só que depois que eu vi que, de fato, ele estava doente e que aquilo não era um apego à a, a, a doença, era um apego à vida, também me vi tomada de muita culpa, assim, sabe? Então, acho que é, a, a, talvez a escrita seja um jeito de investigar essa culpa e é curioso, que na escrita eu não sinto culpa. É quase como, não uma expiação, mas como talvez uma, um outro remédio para a culpa. Uhum. Catherine... Um a culpa, falávamos há pouco, aqui fora, do, antes de, de, desta conversa, e dizias que a culpa era muito importante nos teus livros e que era aquilo que te tinha levado, esse conceito, portanto, tão escorregadio, que te tinha levado a escrever justamente thrillers. E gostava muito de, de perceber como é que se constrói, constrói, como é que tu constróis os teus livros. I wouldn't say that I establish my books around guilt as a, as a structure. As such, it's more the impulse on which I write. And uh, it's funny because I, I was recognizing many of the things that you were talking about. Um, I too come from a Jewish background, and no one feels more guilty than the Jews. It's just a, it's it's a hereditary thing, um, and I too had a father who read a lot, and the love of literature and the love of crime novels I have very directly from him. So so you know he passed down to me that love of uh, Henning Mankel and. Uh, I'm going to name some some Nordic writers. I don't know how well known they are in this region, but Chevalon uh, um, Value, the Scandinavian crime novelists. Um, so, so in the in the beginning, it was a very pure, uh, you know, just a pure love of the genre. Um, but also, there is a very uh, there's a large uh, motor in the concept of feeling guilty so whenever i want to describe a person whenever i think of a character I immediately, make the, I immediately make them do something wrong and so that they can either feel guilt or not because that, that is how people uh, become interesting happy uncomplicated people are not interesting to write about or read about. So obviously, as a writer, instantly you make you make your character do something wrong. <laughs> they have to make mistakes um, to become interesting. And I think that goes for life as well. You know, people. I was actually just saying to uh, to Pedro, who kindly invited me to to this uh, festival, and to you before that, I have the sense coming to. Uh, to Lisbon the day before yesterday, that uh, the Portuguese are very a very friendly people, very has a sense of calm and a great melancholy, uh, and I feel a bit connected to, uh, to the atmosphere that I'm sensing the energy. Uh, I think you too are a people um, like the Danes who feel guilt and who who uh, think about it, reflect upon it, or no. Falavas há pouco, a Catherine falava há pouco, da, uh, da diferença entre o povo escandinavo enquanto povo protestante, agora já ela disse que tinha raízes judaicas, mas além disso vive num contexto protestante, uh, e, uh, e, por exemplo, um povo como o português que é católico. Que diferenças é que, de que diferenças é que estavas a, a falar há pouco? Well, I feel very jealous of, uh, of your religion. Maybe I'm wrong, maybe I have the wrong image. You, you will have to correct me, but I have the sense that Catholics uh, deal with guilt in a much more healthy manner than Protestants, because Protestants, we pretend to never sin. yeah, <laughs> exactly, which is, of course, you know, um, crazy, uh, crazy um. Thesis that a person could be without sin, so we pretend that we don't have to feel guilty about anything, and then we take the guilt and we put it in the back of the closet and we lock the door and we turn around and we go doom di doom, where I have a feeling that Catholics, like even when you go into a Catholic church, you have images all over that are very explicit, you know, of, of blood and death and it's, it's very you know explicit. Where in, in, in my part of the world everything is hidden and repressed. Um, am, I, am I wrong? Is it, is it not more healthy? Like you have to confess to the priest and say, Father, I did this and that and this. So you have to think about it, you have to own your actions. We never do this. We just pretend it didn't happen and hope that no one finds out. <laughs> um, Natalia, uh, a culpa, if not assumed, Uh, se não for trabalhada, digamos assim, é um potenciador tremendo de infelicidade humana, não é? Uh, repercute em tudo quanto fazemos. Um, qual é o reverso da culpa? Ou seja, em que, o que é que a culpa é capaz de minar e como é que na relação terapêutica isso, isso se trabalha, não é? Isso se, se tenta reverter? É, eu não sei se é o, o reverso da culpa, mas talvez no que a culpa pode se transformar, é, para é, transformar, é, ao invés de impl implodir uma pessoa, é responsabilidade. Né? É, eu acho que a diferença entre culpa e responsabilidade, a culpa talvez seja mais paralisante. Né? E a responsabilidade coloca uma pessoa em movimento sem. É, de fato, sem se eximir, na verdade, sem se eximir é, em nenhuma instância. Eu, eu, ela, eu acho que ela parte da assunção da culpa para colocar essa culpa em movimento. Talvez responsabilidade seja culpa em movimento, já que a gente está brincando de, de definir coisas aqui. Né? E na relação terapêutica, eu acho que isso é uma grande, é, é uma das grandes questões mesmo, né? É, eu como psiquiatra, como psicoterapeuta, e, e a culpa ela pode assumir as mais diversas, diversas formas e vir das maneiras isso que você fala, né? Da culpa ao chão, a culpa pode vir com raiva, pode vir com tristeza, pode vir com prazer. Existe um, algum prazer numa culpa? Porque é, Jamaica é, Kincaid, Cage na autobiografia da minha mãe, ela fala que quem se culpa já se perdoou também, né? Já a culpa também há uma, esse prazer de se, de se culpar é o prazer de, de se dar o próprio castigo e quase como é, se condena, ela não fala de culpa ela fala de condenação é, mas acho que a gente pode é, é, Aproxima, aproximar era... isso o quanto é, uma pessoa se culpando ela, ela é, é quase como se ela é, já, já se desse o castigo que fosse a saída para o perdão né? então é, tem algo de cômodo também na culpa, ainda que seja muito incômodo. Então é, é, um, é um sentimento muito ambíguo, muito complexo e que diz muito sobre a humanidade, desde os mais assim, Caim e Abel. Acho que as narrativas mais antigas, assim, de que se tem notícia é, bíblicas, míticas, acho que todas é, perpassam a culpa. Então acho que é uma das grandes questões humanas e que na sua forma moderna está muito presente nos consultórios de, de psiquiatria mesmo um, um, digamos que a culpa não tem só uh, a ver com questões negativas uh, pode ter a ver com felicidade não é pode ter a ver com sucesso e pode ter a ver com maternidade eu queria falar com a Cátrin sobre isso porque no romance que ela escreveu em 2021 a Casa das Borboletas um, a protagonista, digamos, uh, enfrenta esta situação de, de, de demorar a sentir o amor maternal, ou seja, não, não, é, não é para ela imediato, e há uma reflexão sobre isso no livro. Um, ter, o filho, ter um filho é uma situação altamente complexa e paradoxal em muitos aspectos, uh, apesar de poder ser o momento mais feliz do mundo. Também pode-se pode pode conter muita culpa muito sentimento de culpa para quem lidar com o reconhecimento das suas próprias inquietações inquietações e as suas próprias falhas não é como é que como é que um momento de absoluta felicidade se pode transformar num, num total desespero Catherine e, e como é que e como é que, Um, the character to which you refer is uh, my, a female detective called annette who becomes a mother late in life unexpectedly uh, unwished for uh, and uh, yes she, she struggles when the baby is there to, to feel that love she feels a sense of emergency. She knows that it is, her, it is her duty to protect this little new creature, but she doesn't feel the love. And um, it's not—it's not that it's autobiographical uh, biographical at all. But um, I found becoming a mother to be a very complex um, transformation. Uh, I think the most major transformation a human being can. Um, can experience in this lifetime because you, per definition, lose yourself to, to a certain point and focus on somebody else. Somebody else's life becomes more important than your own, and regardless of whether you feel love or not, you feel this. I, I know there are exceptions, but most parents know instinctively this life is now more important than my own. And as a mother carrying the baby in your stomach, you are constantly reminded of this fact because your own body becomes less important than the life in your stomach. So you sense it. It's like, okay, my time on Earth, as I knew it, where I was carefree and self-absorbed and happy-go-lucky, is over. Now it's about this. So I, I found I found this uh, situation to be. Um, uh, revolution in my life. It was filled with happy feelings and it was filled with sad feelings and feelings of doubt and fear and guilt because I knew, and I think that's also very common for parents, I knew within 30 minutes of becoming a mother that I would fail. I knew it. I would also succeed in some aspects, but I would fail. And I would let down my son, and I would not be the mother that I had always thought I would be. And it's such a disappointment <laughs> as a human being. And some of these emotions I wrote into this character. Uh, and again, you know, I, I, I love the flaws of, of the characters. I mean, that's what, what makes them interesting. I love writing about the doubt and the guilt of, of the, the human being. Também, é, também me identifico muito com esse, como mãe, com esse sentimento de, de culpa. Tanto que acho que quando eu me tornei mãe, eu é, cheguei a, a escrever e dizer que mãe é culpa. É, que não, não existe ser mãe sem, sem culpa. Justamente por isso que, que você falou tão bem, Katri. E, é, e eu acho bonito também o fato de que sim, nós vamos falhar como mães, mas que nós temos que falhar como mães. A gente não como o único, né, é, é, que que nos ensina que a gente, uma mãe só pode ser suficientemente boa, ela não pode ser perfeita. É, ainda que isso, enfim, é, é quase como, é, é uma, uma culpa sem saída, né? Acho que mãe é, não existe ser mãe sem, sem sentir há, culpa. Não há redenção para isso. Não há redenção. Não há redenção. E essa é a, a salvação do filho, o fato de que somos imperfeitas. né Só assim ele pode crescer. Eu gostava de passar agora da culpa individual para a culpa coletiva. Nós vemos outra vez no inferno, como ontem disse o Alberto Manguel, sentado aqui nesta cadeira, ontem à noite, ele disse: o mundo transformou-se outra vez no inferno. Um, de facto, um, está em. Está em, em, em ebulição uh, em termos de atrocidades ao longo, à uh, volta de todo o planeta. Além disso, vivemos uma crise climática que é transversal a todos. Uh... Ou seja, temos muitas responsabilidades aqui, coletivas, sociais, para reconhecer. E, e pronto, e não sei se estamos a fazer. <laughs> a fazer isso não é não, não sei qual é o caminho certo estava gostava muito de perguntar-vos às duas se preocupados com as nossas culpas individuais se nos custa mais assumir as culpas coletivas hum, e, e o que é que se sentem em relação a, ao estado deste mundo e à responsabilidade individual que podemos cada um ter uh, nisso. É, é, é muito delicado, é, porque o que acaba acontecendo é que a gente assume a culpa coletiva, apontando o dedo para o outro. Né? É, é, é mais fácil olhar o que o que, as, o, o, que o vizinho está fazendo é, de errado. É, co, é como uma bola ferver. Passamos a outra. Isso, né? exatamente. E, exatamente. Mas, ao mesmo tempo, acho que, de novo, né é importante essa passagem da culpa para a responsabilidade, até porque se a gente cai numa culpa irremediável, é, olha o que fizemos, não temos mais o que fazer, a gente é, cai no, no que alguns, por exemplo, o Ayrton Krenak, no Brasil, fala, de um desespero que é, acaba sendo é, uma um determinismo do fracasso, né? A gente não tem, a gente não pode é, se dar o luxo de se desesperar dessa forma. A gente precisa da força da esperança agora, sim. A gente precisa é, da, a, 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 achar e saber que há o que fazer, né? E tem, eu tenho um, um colega escritor no Brasil, Pablo Casella, que ele fala da, da, se a gente cair nesse discurso a, a crise climática, o, o nosso futuro condenado é, e não há mais o que fazer, é, a gente de novo fica Ficamos paralis paralisados. paralisados. E aí ele usa o conceito de cuidados paliativos para pensar a crise climática. O fato de que o futuro está condenado não quer dizer que a gente não tem nada mais para fazer. Muito pelo contrário, a gente tem muita coisa para fazer, é, assim como é, para começar assumindo a possibilidade do fim que é algo que na nossa vida individual a gente não consegue como uma, como uma humanidade também a gente não consegue e aí a literatura tem um papel muito importante também né, de é, possibilidade imaginativa de, de invenção de novos futuros de é, até além tudo do próprio presente né e de revisita e, e Reconhecimento de formas cada vez diferentes do passado, né? Então, é, é, sim, acho que é, é algo que só para cuidar para não cairmos nessa culpa é, paralisante também, né? Coletiva, que, que é de todo mundo, mas também acaba não sendo de ninguém. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. I I I Na think that uh, actually I think this uh, universal guilt. Uh, is a very self-absorbed emotion because it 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 no one benefits. So it's only your own, you know, uh, I Don't know I think it's, it's when we think we are responsible uh, on the level of something godlike um, We feel this omni guilt, but it, it, it no one benefits. So so I I tend to um, Try to just be a nice person. You know what I mean? <laughs> to the people I meet and, and concentrate on the, the smaller, like, you know, going back to the individual guilt. but i think a lot can be done by just being trying to be a good person, which is hard enough, you know. so thinking about the whole world and what to do in gaza and in ukraine, it's, i mean, they're relevant topics. we need to address them and talk about it. but, but as a human being feeling guilty about the climate crisis, is just, it's just self-absorbed. And it's uh, depressing, and it's also, it has no value to anyone. So, what I offer is escapism. <laughs> um, I write fiction, uh, fiction that is, uh, you know, centered uh, around crime, which is uh, uh, perhaps a bit indulgent of me, but I, I, like, uh, I like the genre. And I think, you said, literature has an important role. And I do think literature has an important role because when you read fiction, you have to imagine what it's like to be this character that you're reading about. So you become more empathetic as a, as a human being. I think few things develop the human empathy more than reading fiction. So I hope, like, if literature plays a part uh, in making the world a little better. I think that would be it, that we all try to understand what it's like to be you and you and you um, through reading fiction. Uh -huh, uh -huh. Um, justamente tinha aqui uma frase do de, de Imre Kertész, o escritor húngaro que foi Prémio Nobel da Literatura Judeo húngaro que diz assim: O homem está sempre um pouco em falta, e é tudo. Uh, e ele põe um ponto final <laughs> um, como é que este estar em falta é suprido pela literatura já que estamos agora a falar de literatura eu não acho que é suprido, é suprido. <laughs> não é suprido eu acho que é às vezes aguçado, às vezes atiçado é, às vezes ou melhor, ou melhor Natália, então para que serve a literatura uhum. isso é que talvez seja a pergunta é para que serve a literatura? É, acho que o, o grande serviço dela, é, acho que tem algumas respostas para isso, porque também eu fui mudando meu jeito de ver. O, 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 eu costumava dizer e ontem a Tatiana aqui, é, a Tatiana Sani Levei aqui falou do nosso pudor em, em dizer o quanto a literatura pode é, ser transformadora é, ou terapêutica, é, é, é porque nesse mundo tão utilitário em que a gente vive, a gente achar que a literatura tem que servir para alguma coisa é quase diminuir a literatura. né? Mas eu estava na FLIP, que é um festival é, é, que tem muita semelhança com o Fólio, lá em, é, no Brasil, na semana passada, e uma poeta chamada Bruna Mitrano, que escreveu um livro belíssimo chamado Ninguém Quis Ver, é, ela falou que... Quem não acredita que a literatura tem um poder transformador e falando especificamente do contexto brasileiro, mas acho que pode é, servir a, a outros contextos, é porque não quer que haja transformação. É, e aquilo me pegou de uma forma é, muito impactante, assim, sabe? É, e eu concordei imediatamente com ela. Falei, é, pode ser. E depois escutamos Eduardo Luiz falando da literatura é, de, de combate, né? E, e, então, e aqui também muitos autores falando é, sobre a relação da, da literatura com o mundo. É, então, acho que a literatura, ela primeiro, ela mostra para a gente o estado de coisas do mundo. É, e é dos poucos é, dispositivos que a gente tem para é, suportar a complexidade das coisas. Né? A gente às vezes a complexidade é incômoda, dói é, fere, a gente tende a diminuir. e, e a literatura a figura de linguagem ela, ela consegue fazer com que o complexo se torne complexo e não necessariamente suportável, mas que a gente consiga lidar com esse insuportável. Talvez isso que o Querterse fale, né? Desse a gente consiga lidar com falta de que a gente vai continuar em falta. Catherine. When I was uh, young, I travelled in Australia, like many other young people, and um, I was very um, moved by the thought of the local um, aborigines that human beings not only have uh, Um, a subconscious, but a joint subconscious, um, that we are, that we meet each other when we dream, that we have some kind of sub-level where we all are connected. Uh, it's like watching uh, starlings fly in the sky, and they all turn at the same time, and you think, well, you know, they have to be connected somehow, through I don't know, through the subconscious. And I think, to me, that is what literature is. To the to mankind, we have this superpower in the language, and when we write it down and pass it on uh, to each other, it becomes some kind of joint subconsciousness, which I find to be very, very beautiful and almost spiritual. Mm -hmm. um, yeah, existe o sentimento de culpa quando não escrevem. Só para acabar, culpa por não escrever? Sim. Nossa, muito? Culpa? Sim, é, eu, como, sendo mãe, psiquiatra, escritora e, e doutoranda em literatura, as pessoas me perguntam, como você dá conta disso tudo? Eu falo, não dou, não, não dou conta, minha vida é uma eterna tentativa de administrar culpas, porque eu sempre me sinto em falta com alguma coisa. Se eu estou escrevendo, não estou com os meus filhos, Se eu estou com os meus filhos, não estou escrevendo, e eu percebi isso. Muito é, vividamente, uma tarde que eu estava com uma amiga, é, faz alguns anos, uma amiga que é médica também, eu, con eu con conheci ela na faculdade de medicina, e a gente estava com os nossos filhos, eu com meu filho, que era menor, ela com o filho dela, e a gente estava, é, eles estavam brincando no prédio dela, era uma tarde, fim de tarde, aquela luz que parece que faz com que a gente perceba algumas coisas. E aí eu estava assim me incomodada que eu tinha coisa para fazer, eu tinha que escrever, eu tinha e aí eu olhei para ela. Claro que eu estava vendo ela de fora. A gente sempre acha que de fora as pessoas, não... a vida das pessoas de fora parece muito mais simples, mas ela parecia estar em paz. E eu percebi que como escritora eu, eu nunca vou estar em paz. Não existe paz para quem escreve. É... E... e aí eu percebi nesse momento quanto a literatura é algo que eu não posso deixar de fazer, mas que algumas vezes me custa muito, né? em, em muitos sentidos. E aí eu nesse momento percebi a literatura é uma maldição. É, é quase como se é algo que eu não não, cons não vou conseguir me livrar, é, mas e, e que eu faço com muito prazer. Mas ao mesmo tempo me, me tira o tempo, me, me tira a simplicidade de uma vida. O fato de que às vezes estou conversando com alguém e estou escrevendo atrás do pensamento e não consigo estar onde eu tô e estou sempre pensando em, no que, no que eu vou escrever. Cada cena vira uma história. Não consigo viver porque eu estou sempre também escrevendo. Isso é terrível, né? Catherine, e para ti a literatura impõe é assim então ocupa muito espaço? Um, well, yes, but um, I was just thinking while you were uh, talking, um, Natalia, how I feel guilty about absolutely everything. I always feel like I could be a better friend, a better mother, a better wife, a better human being. But one thing I never feel guilty about is writing—writing writing too little or too much—which um, is I'm—I'm I'm actually really happy about. I don't know why. I'm freed of the guilt in in my writing, but I am uh, to me it's a very playful thing. Um, it, uh, sometimes I feel like the stories are there, and uh, it's just my job to put them down on paper. It's not something that I do it's not hard. they're just floating around and and it's the most fun job in the world. Uh, so no, I don't really feel cursed. I feel blessed. Em that regard. And then everything. Else. I'm a horrible human being, but you know, I'm a feliz. writer. A literatura como espaço sem culpa, acho que é uma boa maneira de acabarmos esta conversa. Uh, passamos agora à fase das, das perguntas. Se alguém tem alguma pergunta para, para fazer à Natália ou à Catherine. Alguma curiosidade, alguma coisa que queira saber? Bem que falaram que em Portugal as pessoas não perguntam muito. <laughs> Temos aqui uma pessoa. Obrigada. Há sempre um primeiro corajoso que <laughs> faz a primeira pergunta. Não, eu, por acaso, vinha a esse festival, não sabia que livros comprar, mas um professor me indicou o livro da Natália, e por acaso, no primeiro lugar que eu fui, eu. Me deparei com ele <laughs> e comprei. E depois fiquei sabendo que ia ter esse encontro. Eu disse: então hoje é uma oportunidade para eu ter um, um autógrafo da Natália. <laughs> e depois vou ler o livro, claro. Eu imagino que seja bom, porque foi uma indicação de um escritor. Então, vou ler. Obrigada, <laughs> Agradeço a você e ao, e ao seu professor escritor. <laughs> Fernanda. Mas eu posso ter o teu autógrafo? Claro. <laughs> então tá bom. Pronto. Então vá. Alô. Fazer uma pergunta para Natalia, é, em relação ao, ao primeiro livro dela, que é um livro de não ficção que não está publicado ainda em Portugal, ah, mas que diz respeito ao trabalho dela num, numa prisão, né? E quando a gente pensa ah, em prisão, a primeira coisa que a gente pensa é em culpa, outro tipo de culpa, né? Mas, mas talvez todas as culpas ao mesmo tempo. Aí eu queria saber se você trabalhou com essa questão da culpa, uh, com essas pessoas que você ouviu, se você ouvia muito sobre culpa, se culpa era é central ou não. É, é, é curioso porque quando às vezes a condenação é, que vem de fora e que muitas vezes não não é necessariamente justa e essa era uma, uma é, dualidade que eu tinha que é, enfrentar cotidianamente lá, o fato de que nem sempre. É, o que que é, eu acho que mais do que culpa, eu pensava o que, que é justiça. Né? É, porque a culpa me parece mais. Nesse sentido do, do é, hospital penitenciário, mais. Individual. E aí eu lembro que até os próprios pacientes me falaram assim a estatística de pessoas que não sentiam culpa ali. Eles falavam assim: malandro aqui mesmo, só 20%. O resto, aí, aí falavam. é Porque o contexto brasileiro. É, a gente pode pensar também na culpa do Estado né, é, de não proporcionar às pessoas os direitos das pessoas. E é o que faz com que. É, o direito à moradia não esteja garantido, o direito à alimentação, o direito à educação, o direito a uma vida digna. E aí, essas, muitas vezes, acho que numa, num país como o Brasil, as pessoas recaem em crimes é, e são condenados E aí, o que acontecia agora, isso até é, é, por conta de mudanças no sistema judiciário brasileiro, que são muito recentes, como audiência de custódia, o que acontecia era. É, eu é, tinha uma pessoa que estava ali presa há mais tempo. Do que ela estaria se ela fosse condenada, só que ela não tinha sido nem julgada ainda. Porque de, de tanto que demorava para pra julgar. E, e para a gente ver como a literatura é, nos ajuda a entender e às vezes até transformar o mundo, eu estava fazendo uma disciplina é, no mestrado, na psicologia, lá em São Paulo, que era sobre Kafka. E eu contei essa história falando: é muito kafkiano isso. Não tem nada, não tem outro adjetivo. É Kafkaiano uma pessoa que está cumprindo mais, mais, isso é Kafka, é né, a essência de Kafka. É uma pena que, é, que supera a condenação, porque a condenação não vem. E, é, e aí eu falei isso e aí uma pessoa que estava na, na disciplina falou: Nossa, eu sou defensor, defensor público e esse tipo de caso é exatamente o que eu, o que eu procuro. É, e aí a gente estabeleceu uma um diálogo entre entre nós que eu falava olha tem um, aqui um, um paciente está precisando de você e aí a gente é, fazia essa esse trânsito clandestino vamos dizer assim não era clandestino mas era é, extraoficial, né é, para que isso é, fosse remediado porque é um absurdo isso né isso com quem que acontece com as pessoas pobres com as pessoas pretas que são as pessoas que são a maioria das pessoas presas no Brasil, porque é, o sistema carcerário é um reprodutor de injustiças. É, e, de, e, e essa injustiça, muitas vezes, é perpetrada pelo próprio Estado. Né? Então, é um Estado de uma sociedade profundamente desigual. Então, eu acho que... É, eu gostei muito de uma fala do Eduardo na Flip, em que ele fala da, é, da violência... É como algo que não é, a, a, a gente responder à violência como uma uma culpa uma responsabilidade individual é algo que até agora não deu certo né que ele que ele gosta de entender a violência como um fluido que está na é, disperso na sociedade e que se vai se retroalimentando isso na sociedade brasileira é algo que é muito preciso assim né? ainda mais tendo trabalhado no sistema carcerário então é, mas sim, acho que tinha, no âmbito individual, a questão da culpa. Por exemplo, no, desculpa se eu estou me estendendo, mas a personagem principal desse livro, que é a Dona Mingo, uma angolana que foi presa para o tráfico de drogas e descobriu que estava grávida, ela, ela tinha certeza que ela tinha HIV, é, SIDA. Ela tinha certeza que ela tinha SIDA e a gente fazia os exames e aí ela eu falava: "Você não tem SIDA?" e ela falava: "Eu tenho, eu sei. Me dá remédio." E aí, o que eu entendi disso era. Ela queria que houvesse remédio para uma culpa que, na verdade, não tinha remédio. Se fosse, se der, era mais fácil. Ela queria, talvez, inconscientemente, inconscientemente que fosse, mas não havia remédio para Era uma expiação. Culpa. Isso, é. exatamente. Algo a se fazer. que escrever para não me esquecer uh, falou-se da religião católica certo? Uh, e dizia-se que as pessoas católicas normalmente sentem culpa estão-se sempre a culpadas por isto, por aquilo uh, esta é a minha opinião na maior parte dos casos, naqueles que conheço essas pessoas sentem-se culpadas sim, têm a humildade de assumir a sua culpa mas rapidamente se desculpam com o Deus Deus quis assim is so easy to thank you for clearing that up um, i'm well, obviously I, you know being an outsider i just formed this image of catholicism which is i'm sure it's a 95% wrong but um, but it's just the the my impression that even, even though the, the dealings of, with the guilt is superficial, like you say, and I'm sure you're right, that it's just gonna be, oh yeah, okay, I did that. But the the mere act of having to say to a priest, having to say out loud, I hurt my best friend, or I, you know, whatever, admit to something, I think that does something inside, even if it's microscopic. It's just it's still a small step. And it's better than repression, which is the Protest, Protestant way, um, so I think, you, I think you're still Catholic, Catholic, Catholicism, sorry, Catholics are still in the lead for me as a religion, I think you're still a little more healthy than, uh, than we are, unless you can prove me wrong, you're very welcome, but uh, yeah. É, não, eu queria. É, é mais uma curiosidade, porque eu ainda não li o seu livro, mas uh, não estava à espera dessa revelação de que você uh, é judia. Eu não sei se você é judia, se você tem origens judaicas, não entendi. Uh, queria que vocês contassem um pouco disso, da, da presença do judaísmo na, na sua escrita, se tem, se existe essa presença ou não. Uh, imagino que sejam muito poucos uh, judeus. First of all, I have to say I'm I'm born in between two religions. My mother is a Christian. My father was Jewish. So, and I'm raised a Christian. So, and also for the Jewish people, I'm not a Jew because my mother is not a Jew. So, you know, it's, I'm I'm in between, but I have Jewish origins. Uh, and I know about the weight of the world that lies on the Jewish shoulders, um, but um, I think um, to, to be concrete, like um, I have two series of books. The first has four books. It's called the Copenhagen series, um, and I actually I think all of them are in the bookstore. Thank you very much. Uh, but, I also have a new series which actually takes its inspiration from my grandparents fleeing from the Nazis in one thousand nine hundred and forty three to Sweden, where my father was born. He was born on the run, and this talk we had today about guilt and wars and and repression. Uh, is very much part of my family history because my family is jewish and has been they're russian jews so first they were they fled from the, um, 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 the pogroms in russia to denmark and then they had to flee from denmark to germany so all of the generations have been like i'm the first generation who hasn't had to flee <laughs> So it's very much part of my family culture, um, the the the, you know, the concept of flight and guilt and fear and war, uh, and I built that into my new series. So yeah. Mais se, se não há mais ninguém, eu vou dar por encerrada a Quero agradecer muito a estas duas maravilhosas senhoras que sentaram aqui ao pé de mim e desejar-lhes o melhor. E uma boa tarde a todos e obrigada ao Fólio.